é uma festa bom ter bom, todos os anos é sempre igual, quase. Este ano tivemos aqui o Caixadinho, dançámos, cantámos, bebemos uns copos, apanhámos poucas uvas. O problema é que eu cheguei hoje manhã e já vou embora amanhã à noite. O tempo é pouco, é a vida. Viva Barroso, terra do gado. É assim mesmo. A bruxa corre, já dizia um qualquer, só não é corno quem não gosta de comer. A nossa corre, já dizia um qualquer, só não é corno quem não gosta de comer. Já dizia o meu paizinho, o quê? Lá nas terras de Lisboa, quem é corno é feliz, porque tens a mulher boa. A nossa corno já dizia um qualquer, só não é anos. Haja muita ou pouca uva, a Vindima do Arthur e da Paula é uma festa independente da produção. 2018 foi um ano com pouca uva para estes lados e houve consequentemente mais tempo para a festa rija que por aqui se faz neste dia. A boa disposição, a camaradagem, a comida, a música e outros ingredientes fazem deste dia um dia memorável para todos os participantes. Anualmente, esta tarefa secular da Vindima é dia de alegria e este ano excepcional de pouco trabalho. Para o Arthur, apesar da produção deixar muito a desejar, não é motivo para que não se faça deste dia um dia de festa na famosa Quinta da Balbina. Paula, por sua vez, agradece a todos os familiares e amigos que mais uma vez compareceram à chamada e mostra a sua satisfação. Foi um dia bonito, como de hábito, mas faltou este ano, é um bocado ruim para o vinho, não é? Não há uvas, mas só esteve bom. Obrigada aos nossos cozinheiros, aos amigos e à família por terem vindo e para a nossa festa e até ao ano. Para os convidados especiais, a dupla Pedro Caixadinha e Diolinda Passos, é com um enorme prazer que aceitaram o convite para participar nesta festa ímpar, na Quinta da Balbina, como o referiram. Estamos aqui nas Terras da Régua, na Quinta da Balbina, numa vindima 5 estrelas, o Arthur, que é o patrão, a Paula, que é a patroa, duas pessoas 5 estrelas, passámos aqui uma tarde em beleza, linda, com cantares ao desafio, com o Pedro Caixadinho e a Diolinda Passos, e para o ano estamos aqui de novo, que é o que faz falta, os cantares ao desafio e a Diolinda Passos e o Rei do Malhão-se. Viemos a Santa Marta de Penaguião, não é? Aqui onde a gente está. Exatamente. Numa linda vindima, fazer lindas cantigas com o Pedro Caixadinha e a Diolinda Passos, sabes? O Rei de Malhanço, que ele canta que é uma maravilha, é o Rei do Mundo, é o Rei das Mulheres, é o Rei das Cantigas, é o Rei de tudo. É magnífico, lindo espaço, as pessoas a trabalhar, a cantar aquelas canções antigas, a coisa mais linda que há, é isto assim, a cultura, é a coisa mais bonita que pode haver. Muito lindo, adorei, adorei muito, adorei. 5 estrelas, só esta. Esta terra bonita já dá gosto de um homem cantar. Aqui uma quinta, não é 5 estrelas, é 6 estrelas. Os patrões exemplar, o comer foi do melhor que havia, não se gastou um tostão, vinho do melhor que há, para nós cantarmos bem. É muito lindo os cantares ao desafio, esta gente magnífica, estas vendimas, estas montanhas, esta verdejante, esta coisa linda, não é igual no mundo. A tradição dos cantares é coisa muito linda que há, concertinas, povo amigo, toda a gente a cantar. É magnífica estas coisas antigas. E à beira de Pedro Caixadinha, então isso nem se fala, é o Rei de Malhanço. Agradeceram também ao amigo do peito, Jerónimo,
por mais este convite. Também quero mandar uma palavra muito de amiga ao Sr. Jerónimo, o homem de simpatia e à magnífica esposa que ele tem, Dona Paula. Que Deus o abençoe e para o ano faça uma festa assim bonita. E todos os amigos que ele tem à volta da mesa. O Jerónimo já é um amigo de longa data. Começámos a fazer umas festas em Pisões, na Barragem. Já estivemos lá numas festas valentes, lá numas casas de uns amigos. E hoje convidou-me para eu vir aqui à Régua. Mas aquilo já é um homem que não é um amigo, é um irmão. Exemplar, um homem, 5 estrelas, imigrante. Ela também somos malha. Dois palhaços nas cantigas, mas assim que o povo quer é brincadeira. Nem eu nem tu somos nariz empinado. Gostávamos é de brincar, é duas gargalhadas e assim que a gente leva a vida, a alegrar o povo. E também umas malhadelas de vez em quando nos faz mal, só faz é bem. Alegra o espírito. Até o do rato, até o da televisão também, querido Barroso. Os olhos dele até saltam. Mas não há por isso não temos problemas, é uma mama para cada um. Para os participantes este ano, com muitas estreias, foi um dia de alegria, de festa, onde a entreajuda e a amizade marcaram forte presença. É muito lindo o Douro e gostei muito, uma festa muito linda. Só foi pena não haver uvas, mas para o ano, se Deus quiser, voltamos cá e é capaz de haver muita uva. O comer era muito bom. O ambiente também era muito bom, houve um grupo também fantástico, Queixadinhas, não é? E eu gostei, adorei. É a primeira vez que venho cá e adoro. Gosto muito aqui do Douro, é lindíssimo. Aconselho toda a gente de vir aqui ao Douro e gostei imenso. E obrigado ao Arthur e à Paula, porque foi uma festa lindíssima. Pronto, e beijinhos para todos. Isto é um dia muito alegre. Em primeiro lugar, eu queria dar os parabéns à TV Barroso por acompanhar os seus na terras alheias, portanto, vir da zona de Montalegre aqui para o Douro para fazer estas reportagens. Portanto, há que dar os parabéns à TV Barroso que acompanha as pessoas da terra. E depois também, sim, apoiar também estas pessoas que fazem este tipo de investimento e que embelezam muito a nossa paisagem. A produção do vinho é efetivamente algo que nós devemos realçar pela sua qualidade, mas que efetivamente é preciso dar algum apoio, alguma importância a estes momentos, porque além de todo este convívio e toda esta família, também há um investimento que está por trás disto e que é preciso valorizar. É a primeira vez que cá venho, fiquei muito agradado com o convívio, que transforma-se um convívio familiar, onde aproveita-se para reunir as pessoas e todas conviverem e passarem um momento de alegria, de convívio. Hoje foi bom, pouco trabalho, bastante divertido, muita festa, cantarmos, dançarmos, bebermos uns copinhos, porque ainda sobra do ano passado houve muito, ainda bem. A comer e beber, ouvir umas cantigas assim ao desafio, apareceram aqui de surpresa, mas foi muito fixe, foi divertido. Pouca uva, a uva está um pouco estragada, mas pronto, é vida. Há anos assim, este ano foi um deles. E bom, apanhamos pouquinhas e há pouquinha mesmo pouca uva, mas pronto. O que importa é a festa, não é as uvas. Nós estamos cá para a festa, não é para as uvas. Satisfeita, sim, bastante. E aqui está o meu cunhado, olha, um grande obrigada pelo convite. O conto é a festa, participa como todos os anos. Agora as uvas não interessa isso. Está a ver, se o chefe diz, nós temos que seguir o chefe. Não, a festa esteve boa e eu gostei bem. Isto, gostei de estar na festa com os cunhados, tudo, esteve tudo alegre, tudo muito bem. Comemos, bebemos, cantamos, divertimos-nos com a música, outras concertinas e tudo, esteve tudo muito bem. Esteve tudo tip-top. Festa muito linda, maravilhosa, é a primeira vez que cá venho, mas por acaso espero-vos ter convidado novamente para o ano, que é uma festa muito bonita. Graças aqui ao Arthur e à Paula, passamos um dia maravilhoso. Oxalá que estejamos cá para o ano novamente. É uma festa muito bom, todos os anos é sempre igual, quase. Este ano tivemos aqui o Queixadinho, dançámos, cantámos, bebemos uns copos, apanhámos poucas uvas. O problema é que eu cheguei hoje de manhã e já venho embora amanhã à noite. O tempo é pouco, é a vida. Viva Barroso, terra do gado. É assim mesmo. Foi um prazer estar aqui juntamente com o Arthur e com a Paula e espero que eles tenham muitos anos de vida e que consigam ter esta quinta muitos anos. Para mim foi um prazer, é o primeiro ano que aqui venho e que daqui a mais 3 ou 4 ou 5 anos aqui que torna a vida.
é um gosto para mim, foi um prazer, e para eles muita saúde e que lhe Deus deia muitos anos de vida e que continuem aqui com esta quinta. Tenho esses grandes amigos aqui, principalmente o meu amigo Arturi, com muita satisfação vir aqui a este local. Foi a primeira vez que cá vim. E muita amizade e abraços para os meus amigos todos. Gostei muito desta festa, muito, muito, muito. E os amigos e tudo, a convívio. Um vinho bom, amizade com os amigos, tudo é bom. E comer bem, bom cabrito. Enfim. E a rapaziada, a malta de Monte Alegre, que eu também sou de lá, nasci lá. Estou a viver em Pinho, mas nasci em Monte Alegre, Conselho de Monte Alegre. Vilarinho de Neurões, mas tenho muitos amigos em Monte Alegre e em Pinho, aqui na Ribeira. Há pessoas com 80 e tal anos e não lembra assim um ano. Foi um ano para esquecer. A novidade já estava mesmo curada, pronto, praticamente, e veio depois esta moléstia, porque podemos assim dizer, que chegou, como vocês veem. Ainda é o pior do que nós, ou pessoas que não fizeram vendima, nós ainda aproveitamos algumas, e pronto, olha, e acima de tudo, ainda se fez a festa, graças ao Sr. Artur, é um homem de grande qualidade, e ainda fez a festa maior, apesar de não ter uvas, pronto, mas a gente não tem culpa, isto é as intempéries, é o clima, que anda tudo alterado, e nós não temos culpa, não é? Este ano não fizemos vinho aqui em casa, o pouco que houve mandamos para a cooperativa. O pouco que houve também foi de boa qualidade, vá. O grau foi excelente, tivemos aí grau 17 graus, eram boas, não é? Foi pena, foi por ser pouco. A festa foi boa, ainda superior do que os outros anos. Isso é que é de louvar, não é? Cada vez está mais bonito. Temos a agradecer a todo o pessoal, sobretudo aos donos da quinta, que é o Artur e a Paula, que são os grandes amigos nossos, estão de parabéns por tudo. E para o ano cá voltaremos, esperamos com a mesma saúde e que estejamos aqui todos igual. E que seja como foi este ano, porque este ano tivemos direito a camisolas e tudo. Esta tarde foi magnífica, porque nem tivemos que trabalhar, foi só comer e beber, do boi do melhor, e então com cantadeira e tocador ao desafio foi uma maravilha. Isto não podia ser melhor hoje. Foi pena, isso, o prejuízo também foi muito para os donos da quinta, mas é como eles dizem, vale mais pouco e bom do que muito e ruim. E o vinho continua dos anos passados, continua para continuarmos a fazer a festa. E para o ano haverá mais, com certeza.
vamos estar todos igual de novo aqui e para podermos trabalhar, comer e beber e borguinha como de habitude. E agora quero mandar beijinhos para todos, para toda a minha família, não esquecendo os meus filhos, a minha nora e o meu neto e a minha netinha, que são o meu orgulho. Beijinhos para todos e boa continuação. E assim foi mais um ano, a Vindima na Quinta da Balbina, a Vindima mais esperada e ansiada por estes lados. Este ano com pouca uva, mas com muita animação. A boa disposição, a camaradagem, a comida, a música e outros ingredientes fazem deste dia um dia memorável para todos os participantes. Já para os anfitriões, Arthur e Paula, apesar da produção deixar muito a desejar, não é motivo para que não se faça deste dia um dia de festa na Quinta da Balbina. Esperamos todos que 2019 seja de festa e de muita uva e que o resultado final seja um vinho de qualidade. Um bem-aja ao Arthur e Paula, que proporcionam a todos os amigos e familiares um dia memorável que todos irão recordar com saudade. Foi um lindo dia, muito maravilhoso, com família, com amigos, e queria agradecer à Paula e ao Arthur que façam isto todos os anos e desejo muita sorte com isto. Este ano houve pouquinho uvas, mas bom, passou-se lindamente bem e penso que ainda há muito vinho até o ano todo. Desejo-lhe muita sorte a eles os dois e obrigado por esta festa, muito linda, obrigado. Eu só queria dizer uma coisa, ACF, amizade, convívio, festa. O resto não presta. Tchau, boa noite.